A Caixa realiza neste sábado o pagamento do saque extraordinário do FGTS para cerca de três milhões e duzentos mil trabalhadores nascidos em fevereiro. Foram creditados aproximadamente dois bilhões e duzentos milhões de reais nas contas poupança social digital, que podem ser movimentadas pelo aplicativo Caixa Tem. Todos os trabalhadores que possuem conta do FGTS com saldo disponível terão direito ao saque extraordinário do FGTS até mil reais. O crédito do saque extraordinário será realizado de forma automática na conta do Caixa Tem, em nome do trabalhador, conforme o calendário divulgado. Em todo o calendário de pagamento serão liberados cerca de 30 bilhões de reais. Para aproximadamente 48 milhões de trabalhadores com direito ao saque. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Rosamélia de Abreu.